Esse quadro é conhecido de quase todos os brasileiros. Ele foi pintado pelo artista paraibano Pedro Américo, 66 anos depois do famoso 7 de setembro de 1822, data que costumamos celebrar a independência do Brasil. O Grito do Ipiranga não ocorreu exatamente da forma como Pedro Américo o representou. Esses homens estavam montados em mulas, e não em cavalos, pois eles vinham de Santos e tinham acabado de subir a íngreme Serra do Mar. E a guarda de honra não vestia trajes de gala. Embora a pintura não corresponda exatamente ao cenário do evento, ela passou para o imaginário dos brasileiros como o marco daquela ruptura. Essa separação só se completaria no ano seguinte, a partir do dia 2 de julho de 1823, com a vitória dos brasileiros contra o exército português no conflito conhecido como Guerra da Independência na Bahia. Por isso é que em Salvador, a independência do Brasil é comemorada nesta data há quase 2 séculos. Salvador foi a primeira capital do Brasil. Durante os 2 primeiros séculos da história colonial, as capitanias da Bahia e de Pernambuco, produtoras de açúcar, foram as mais ricas. Embora a capital da colônia tenha sido transferida para o Rio de Janeiro em 1763, Salvador continuou sendo uma cidade importante. Tinha cerca de 50 mil habitantes na segunda década do século XIX, quando o Rio de Janeiro tinha 60 mil. Possuía vários edifícios públicos, igrejas barrocas ricamente ornadas, um porto importante e a primeira faculdade de medicina do Brasil. A Bahia era uma capitania muitíssimo importante do ponto de vista econômico, né? Produzia açúcar, tinha um comércio fortíssimo, era a segunda cidade ou região que mais importava escravos. Nessa época, o Rio de Janeiro já tinha ultrapassado a Bahia, né? Mas a Bahia ainda era muito importante nesse comércio do Atlântico Sul. A guerra na Bahia começou antes de 7 de setembro e só terminou meses depois, no dia 2 de julho de 1823. Foi nesse dia que as últimas tropas portuguesas, derrotadas pelos combatentes brasileiros, saíram do porto de Salvador e deixaram definitivamente o solo baiano. A Guerra da Independência na Bahia foi um dos maiores feitos épicos de toda a história do Brasil, pois decidiu a unidade nacional. Foi uma vitória não só dos baianos, mas de todos os brasileiros. 24 anos antes do início da guerra, a população de Salvador já tinha passado por uma experiência política marcante, no ano de 1798. A chamada Conjuração Baiana. Este fato envolveu setores da classe média e do povo, entre eles, negros e mulatos. Embora a questão da independência não tenha sido levantada por eles, a conjuração mostrou como já eram grandes e profundas as divergências existentes na Bahia entre os portugueses e a população local.
Vários líderes foram presos e enforcados por ordens do vice-rei. Esse movimento recebeu influências das ideias da Revolução Francesa, mas foi desencadeado principalmente por insatisfações sociais e políticas já existentes na Bahia. Quando você vai para o vocabulário político da Conjuração Baiana, você tem ali, inegavelmente, as ideias francesas colocadas. Então, anônimos republicanos, né? Eles citam animai-vos, povo bainense, que está para chegar o tempo feliz da liberdade. O povo ordena e manda e quer que para o futuro seja feita a nossa digníssima revolução. Então, revolução, entes, né, da liberdade, então, revolução, liberdade. Então, são vocabulários que não fossem manejados em outros movimentos. A diferença, a radicalidade, é que nesse processo da Conjuração Baiana, como você tem a construção de um consenso político entre vários setores da sociedade, né, isso ele ganha, isso dá uma radicalidade, o discurso é muito mais radical. Alguns anos após a Conjuração Baiana, a família real portuguesa se transferiu para o Brasil em 1808, logo após a invasão de Portugal pelas tropas napoleônicas. Dom João abriu os portos brasileiros para o comércio internacional e, em 1815, elevou o Brasil à categoria de reino como parte do Reino Unido de Portugal, Brasil e Algarve. Várias melhorias econômicas e culturais alteraram sensivelmente a situação da antiga colônia. Em 1820, após a chamada Revolução Constitucionalista do Porto, deputados da metrópole e das colônias reuniram-se nas Cortes de Lisboa, que se tornou assim uma Assembleia Constituinte. As Cortes, elas estabelecem uma ruptura, né, com a própria história do Estado português, né? É um Estado de formação absolutista, né? E que, a partir das Cortes, passará a ter uma orientação liberal. Isso significava construir uma Constituição, submeter o rei à lei, né? Isso em si era também um desejo da maioria das províncias do Brasil, tanto que a maioria delas adere às Cortes. Mas a posição dos brasileiros em relação às Cortes de Lisboa foi aos poucos se alterando, passando do apoio entusiástico para um desacordo profundo, pois algumas decisões tomadas em Portugal eram prejudiciais ao Brasil. Ao chegar em Lisboa, os representantes das diversas províncias do Brasil começaram a questionar as políticas que as Cortes estavam tomando em relação ao próprio Brasil, né? Fala-se muito em uma recolonização a partir das Cortes de Lisboa, mas materialmente o que efetivamente estava acontecendo era a tirada de elementos do poder do Império Português do Brasil. A tendência era depois também retirar algumas liberdades, por exemplo, comerciais, essas sim muito caras às elites brasileiras, né, das províncias do Brasil. Então, a partir daí é que os deputados brasileiros ou das províncias do Brasil vão se retirar, a maioria deles, das Cortes, vão fugir para a Inglaterra e da Inglaterra voltar ao Brasil e articular nas suas províncias de origem, né, coordenado já com o que estava acontecendo no Rio de Janeiro, em torno de Dom Pedro, né, coordenar isso que depois vai ser a constituição do Império, da independência do Brasil e do Império Brasileiro. Entre os deputados brasileiros nas Cortes de Lisboa, alguns eram baianos. O mais radical deles era Cipriano Barata, que, além da independência, queria a República. O Barata é um rebelde de plantão. Há um outro deputado baiano, que é o Luiz Paulino, que tentou, até onde pôde, a manutenção do Reino Unido. E ele foi, por isso, considerado um moderado, né, pelos outros deputados baianos. E Luiz Paulino e Barata talvez até significassem, né, os dois polos desse debate. Talvez Barata fosse o mais liberal dos deputados baianos
e talvez o Luiz Paulino fosse o mais moderado dos deputados baianos, e eles chegaram às vias de fato, né, durante uma discussão, depois de alguma sessão nas Cortes de Lisboa. Depois de terem exigido o retorno de Dom João VI, as Cortes de Lisboa exigiram também o regresso de Dom Pedro para Portugal. Com o apoio de sua esposa, Dona Leopoldina, filha do imperador da Áustria, de setores da elite brasileira e da maçonaria, Dom Pedro decide ficar no Brasil. Estava aberta, assim, uma grande crise entre Lisboa e o Rio de Janeiro. É a maçonaria que articula a independência no Rio de Janeiro. Ela está capitaneada pelo José Bonifácio de Andrada, um dos mais eminentes maçons desse período. Dom Pedro é iniciado na maçonaria pelo José Bonifácio. A questão é que não há, dentro da maçonaria, um consenso em relação à independência do Brasil. O Cipriano Barata é uma figura até singular, porque ele era da velha guarda da maçonaria na Bahia. Ele estava envolvido já desde os episódios da Conjuração Baiana, e ele é um dos que, apesar de ser dessa velha guarda maçônica, ele continua radical. Enquanto as relações entre Lisboa e o Rio de Janeiro tornavam-se cada vez mais difíceis, na Bahia, a tensão política evoluiu rapidamente para o confronto armado devido às rivalidades existentes nos quartéis entre soldados portugueses e soldados brasileiros. O comandante das armas em Salvador era um brasileiro, o brigadeiro Manuel Pedro. Mas para garantir seus interesses na região, as Cortes de Lisboa mandaram substituí-lo pelo general português Madeira de Melo. No dia 12 de novembro de 1821, a tensão explodiu. Soldados portugueses atacaram soldados brasileiros nas ruas de Salvador e o brigadeiro Manuel Pedro foi preso e mandado para Lisboa. Poucos meses mais tarde, essas rivalidades resultaram ainda em um outro enfrentamento armado entre soldados brasileiros e portugueses no Forte de São Pedro. Isso ocorreu nos dias 18 e 19 de fevereiro de 1822. Após violento combate, os brasileiros foram derrotados. Esse exército português na Bahia é um exército experimentado nas guerras da Península, né, nas guerras contra Napoleão. Então, os regimentos portugueses instalados na Bahia eram regimentos com mais experiência, não só de caserna, mas também, né, de campo de batalha. Em geral, os regimentos portugueses também eram melhor armados e melhor pagos. Os soldados brasileiros que conseguiram escapar do Forte de São Pedro espalharam-se pela cidade. Alguns encontraram refúgio no convento da Lapa. A madre superiora Joana Angélica, responsável por essa moradia de religiosas, tentou evitar a entrada dos portugueses, mas foi morta a golpes de baioneta na porta do convento. Eu considero uma mártir da independência, mártir da igreja, sobretudo da religião, muito mais do que uma heroína. A morte dela foi interpretada pela população comum da Bahia como uma morte patriótica, né? Apesar de não ter sido, na minha opinião, a intenção da Joana Angélica ao se antepor aos soldados portugueses, mas não impediu que, de alguma forma, isso fosse também utilizado, né, como um recurso retórico, como um argumento, né, para demonstrar o que era a dominação portuguesa na Bahia. E ela passou, então, a ser vista como uma heroína desse processo, dessa luta. Grupos paramilitares de portugueses começaram a espancar e a assassinar brasileiros suspeitos de insubordinação e conspiração. Esses bandos armados eram chamados de mata-cabras. O aumento da violência na cidade chegou a tal ponto que os oficiais do exército português não tinham mais o controle de suas tropas. Salvador tornou-se uma cidade muito insegura.
famílias inteiras foram para o Recôncavo. Muitos eram senhores de engenho que tinham casa em Salvador e tinham casa nas vilas do interior. Aí as famílias foram todas para o interior, foram para as vilas chamadas Confederadas. São Francisco do Conde, Maragogipe, Santa Amaro, foram para lá. Então, houve uma evasão enorme na cidade, as pessoas saíram. E aqui fica quem não podia, não pode fugir, ou quem decidiu ficar de qualquer jeito, né? Ou seja, o povo miúdo, basicamente, muitos escravos. Por exemplo, houve casos de escravos que não fugiram com os seus senhores e ficaram aqui, mas entraram na resistência. Por outro lado, essa radicalização fez com que soldados baianos, sobreviventes do Forte de São Pedro, começassem a atacar portugueses nos arredores de Salvador. A eles se juntaram desertores e escravos fugidos. Esses grupos ficaram conhecidos como Mata Marotos. Agiam tanto em Salvador como em Cachoeira e outras áreas do Recôncavo. Talvez o mais central desses temas fosse justamente aquilo que se chama de antilusitanismo, que desembocou muitas vezes em movimentos que na Bahia a gente chama de mata-marotos, mas que aconteceram em várias outras províncias do Brasil, né? E que eram movimentos de violência contra os portugueses, não contra o exército português, mas contra o português que muitas vezes era o dono de um armazém, né? E em alguns momentos esses portugueses sofreram violência física, saques nas suas propriedades, invasão nas suas propriedades. A fuga de importantes famílias baianas de Salvador para o Recôncavo deve ser entendida dentro do contexto histórico em que a economia baiana se desenvolveu desde o início da colonização. Era no Recôncavo que estava concentrada uma grande parte da riqueza açucareira do Brasil, cuja economia era movida por mãos negras. Os fazendeiros, esses homens de comércio que moravam no Recôncavo, que tinham seus negócios lá e cá, se armaram no sentido de fazer uma reação contra essa dominação portuguesa. A luta foi basicamente isso. Retomarem a Bahia, retomarem a cidade de Salvador, que ninguém naquele tempo chamava a cidade de Salvador, chamava era Bahia, cidade da Bahia, retomarem a Bahia das mãos dos portugueses. Para as elites brasileiras, a independência significava a manutenção de uma ordem que lhes favorecia, que implicava no latifúndio, na escravidão e na liberdade de comércio, que eles viviam desde 1808 com a chegada da família real. Uma das metáforas mais utilizadas pelos patriotas era de que o Brasil era escravo de Portugal e tratava-se de se libertar dos grilhões, né, da metrópole. Então, essa é uma coisa que, ouvida por um escravo, ele vai ficar matutando. Olha, essa liberdade pode ser menos metafórica, né? E virar uma coisa concreta, né? A liberdade da escravidão. Só que a independência do Brasil e da Bahia em particular, não teve como consequência o fim da escravidão. A escravidão continuou. Mas no imaginário popular, a luta de independência estava articulada ou conectada com esse ideário de abolição da escravidão. A reação das elites baianas começou em junho de 1822, logo após uma consulta enviada por deputados baianos que atuavam nas cortes de Lisboa, recomendando que não aceitassem as decisões das cortes e que apoiassem o príncipe regente Dom Pedro, que no Rio de Janeiro, desde o dia do fico, havia começado a desobedecer às ordens vindas de Lisboa. A Câmara de Santo Amaro foi a primeira que tomou a decisão contrária às cortes. Elaboraram uma proclamação propondo a união de todas as províncias da América Portuguesa sob a autoridade do príncipe Dom Pedro. Os portugueses residentes em Santo Amaro revoltaram-se contra essa decisão e promoveram um quebra-quebra na vila. Esse ato de insubmissão desencadeou uma série de proclamações idênticas em todo o Recôncavo. Cachoeira, na verdade, acabou sendo o grande centro político
do processo de independência. Criou-se, inclusive, uma imprensa nacional em Cachoeira para combater, no caso, os portugueses dentro de Salvador. E você tem essas vilas funcionando como uma espécie de rede metropolitana. Elas estão ligadas politicamente, militarmente e cercando Salvador. Se você rompe essa ligação de Salvador com o Recôncavo, a cidade morre de fome. Então, sem dúvida nenhuma, é uma guerra que foi vencida a partir dessas vilas do Recôncavo Baiano. A decisão da Câmara de Cachoeira foi tomada no dia 25 de junho de 1822. Logo após a aclamação pelo povo das decisões adotadas pela Câmara, foi celebrada uma missa e depois saíram todos em passeata pelas ruas de Cachoeira. Chegaram às margens do rio Paraguaçu, uma canhoneira portuguesa começou a atirar contra o povo e a bombardear a cidade. Os cachoeirenses reagiram à bala. A primeira vítima do lado brasileiro foi um jovem conhecido como Tambor Soledade. Esses eventos marcaram o início da guerra no Recôncavo. Essa data do 25 de junho, ela marca definitivamente a composição dessa guerra, né? Quem está do lado do Madeira de Melo e, portanto, das Cortes de Lisboa, e quem está contra a Madeira de Melo e, portanto, contra essa dominação das Cortes de Lisboa. A Vila de Cachoeira logo conseguiu reunir e armar 1.500 homens, dentre eles, membros da elite açucareira, centenas de soldados brasileiros derrotados recentemente em Salvador, voluntários recrutados em vilas e engenhos do Recôncavo, negros escravizados ou libertos, índios flecheiros e vaqueiros vindos do sertão. Não se deve pensar num exército muito bem equipado, essas coisas todas, né? Porque não era isso, mas era um exército bastante numeroso. Existia um batalhão dos negros, chamado Batalhão dos Henriques. Existia o Batalhão dos Periquitos, que era do avô de Castro Alves, José Antônio da Silva Castro, periquitão. É uma liderança, um homem que pagou para fazer um pequeno exército, alimentou aquele pessoal e levou para a guerra. Desde o início da guerra, os comandantes das tropas brasileiras adotaram como estratégia a ideia de cercar a cidade de Salvador a fim de impedir o abastecimento alimentar das tropas portuguesas. Um dos lados da cidade é banhado por águas do Oceano Atlântico. O outro lado é rodeado por águas da Baía de Todos os Santos. Ao fechar as saídas restantes por terra entre Pirajá e Itapuã, os combatentes do Recôncavo estavam tentando isolar a cidade. A decisão de levar a guerra para uma condição de cerco, ela nasce de alguns elementos. Um deles é a própria constituição geográfica de Salvador, que se estabelece numa região mais elevada e cercada por escarpas, e da presença de fortificações colocadas em pontos estratégicos, o que permite a quem ocupa a cidade uma defesa bastante vantajosa do terreno. Por outro lado, também as tropas portuguesas estão melhor armadas, além de melhor localizadas, estão melhor armadas e têm mais experiência de guerra. Então, tomar Salvador não seria uma operação fácil. Por outro lado, como Salvador dependia do abastecimento, né, de gado, principalmente de gado e de farinha, essa opção do cerco talvez fosse a mais racional a ser tomada. Essa estratégia de cercar Salvador, ela foi usada pelos próprios portugueses no século XVII, durante a invasão holandesa. Os holandeses ocuparam Salvador, mas Salvador foi cercada pelas vilas do Recôncavo. Acabou que os holandeses, morrendo de fome, tiveram que abandonar o projeto de invasão. 200 anos depois, a coisa se repete, mas dessa vez com os próprios portugueses.
Do lado português, a estratégia do general Madeira era de intimidar o Recôncavo e impedir a exportação de açúcar. Ele estava confiante com sua tropa de 3 mil soldados bem equipados e mais as forças de guerra da esquadra portuguesa. A estratégia dos brasileiros era de impedir o abastecimento alimentar de Salvador para vencer as tropas portuguesas. Brasileiros e portugueses estavam prontos para se enfrentarem no campo de batalha. Era uma guerra da carência contra a fome. A 10 quilômetros de Salvador, a ilha de Taparica parecia um lugar fiel à autoridade portuguesa. Mas quando uma conspiração foi descoberta, a resposta do exército lusitano foi brutal. Depois de bombardearem o povoado, um grupo de 80 soldados, liderados pelo capitão 30 Diabos, desembarcou na ilha e promoveu atrocidades com a população local. Antes de retornarem, os portugueses ainda inutilizaram os canhões da fortaleza de São Lourenço, o que mais tarde foi considerado um erro do general Madeira. Então, toda essa área, né, de água que tem aqui, a porção norte da Baía de Todos os Santos, ficaria controlada caso os portugueses conseguissem dominar a vila de Taparica. E, a partir de então, resolveu preparar uma defesa militar mais organizada, porque era iminente o retorno dos portugueses de forma mais, vamos dizer assim, decisiva. A ilha de Taparica havia sentido a superioridade do exército lusitano. Os combatentes brasileiros não tinham o mesmo preparo militar e seu acesso a armamentos de guerra era escasso. Era um exército que não tinha as condições de cuidados de enfermaria, de medicina, e não tinha botas, fardamento suficiente para uma campanha militar propriamente dita. Isso é um dado muito importante para compreender o contexto da guerra. Por outro lado, os portugueses não tinham comida, e todo mundo sabe que soldado come, e come muito. Então, cada lado tentava fazer valer aquilo que tinha e também aquilo que o outro não tinha. No Recôncavo, os combatentes baianos foram liderados inicialmente por um fazendeiro local mais conhecido como Coronel Santinho, futuro Visconde de Pirajá. Posteriormente, Dom Pedro decidiu enviar o experiente general francês Pierre Labatut para assumir o comando da resistência baiana. Ele já havia lutado pela independência da Colômbia sob as ordens de Simão Bolívar. E aí foi nesse momento, aliás, com a chegada de Labatut, que um exército, de fato, é constituído, né? A partir, principalmente, das milícias locais, né? Sobretudo as milícias do Recôncavo e parte das tropas dos brasileiros, das antigas tropas que também fugiram para o Recôncavo. E aí é formado o chamado Exército Pacificador, sob o comando de Pedro Labatut. Antes de chegar à Bahia, Pierre Labatut recrutou 700 homens em Sergipe, Pernambuco e Alagoas. Recebeu mais 200 soldados da Paraíba e, posteriormente, 800 homens do Batalhão do Imperador que vieram do Rio de Janeiro. Todos eles se uniram aos 1.500 baianos que se preparavam para enfrentar os portugueses. Isso é uma coisa importante, porque um exército nacional foi também formado aqui. Não foi um exército apenas formado por baianos, né? Então, nossos irmãos pernambucanos participaram desse esforço de guerra. Os cariocas também participaram. Então, isso também é um aspecto importante do porquê a independência aqui foi também parte da independência nacional. Esse novo exército brasileiro concentrou-se na região de Pirajá para bloquear as estradas de acesso a Salvador e ao Recôncavo. O objetivo
era impedir o abastecimento alimentar da cidade. Foi aí, no dia 8 de novembro de 1822, que ocorreu a maior batalha terrestre da Guerra da Independência. Cerca de 5 mil combatentes, entre brasileiros e portugueses, enfrentaram-se durante 5 horas nos campos de Pirajá, num corpo a corpo de grandes dimensões. Armados de arcabuzes, bacamartes, baionetas, facões, arco e flecha e outras armas artesanais, os brasileiros enfrentaram o experimentado e bem equipado exército português. Nas encostas de Pirajá, a luta assumiu grandes proporções e os portugueses estavam avançando cada vez mais. Segundo a tradição oral que chegou até os nossos dias, quando a batalha parecia perdida para os brasileiros, o comandante Barros Falcão decidiu recuar para proteger sua tropa. O corneteiro Luiz Lopes, ao invés de tocar retirada como foi ordenado, tocou cavalaria avançar e, em seguida, cavalaria degolar. Os brasileiros avançaram com fúria. Com isso, os portugueses se precipitaram ladeira abaixo, perseguidos até as praias, com um grande número de mortos e feridos de ambos os lados. A Batalha de Pirajá é uma tentativa desesperada de romper esse cerco, né? Porque não havia possibilidade de se reabastecer. A farinha vinha do Recôncavo, a carne vinha do sertão, e essa era a base alimentar do Brasil. Era a farinha e a carne. Se as tropas portuguesas ganham Pirajá, elas ganham as estradas que trazem gado do sertão para Salvador. Se as tropas portuguesas desembarcam em Itaparica e tomam Itaparica, elas restabelecem as rotas que levavam a farinha do que chamamos hoje Recôncavo Sul, né? Maraú, Jaguaripe, Nazaré e a própria Itaparica, né? Que era a região que produzia a maior parte da farinha que abastecia a cidade. Maria Quitéria lutou heroicamente na Batalha de Pirajá. Fazia parte do chamado Batalhão dos Periquitos, que veio de Cachoeira. Seu comandante era avô do poeta Castro Alves. Ela teve de se disfarçar de homem para poder se alistar nesse batalhão, mas depois foi aceita como mulher. Além da Grande Batalha de Pirajá, Maria Quitéria participou de diversas outras lutas contra os portugueses. Maria Quitéria, uma jovem, nasceu no sítio de Corizeiro, nas cercanias de Feira de Santana, em 27 de julho de 1792. E quando o emissário chegou à Feira de Santana, enviado pelos comandantes aqui para conseguir homens vaqueiros para se unirem às tropas, aos batalhões patrióticos que estão sendo formados aqui em Cachoeira para lutarem com os portugueses, ela ouviu a conversa desse emissário com o pai e fugiu, cortou os cabelos e se apresentou para ser voluntária de um dos batalhões. Só que fora descoberta que não se tratava de um homem, e sim de uma mulher. De formas que ela, mesmo assim, fora aceita e lutara pelo Batalhão dos Periquitos. E vejam só, ela conseguiu prender soldados que estavam entrincheirados. Maria Quitéria de Jesus Medeiros, a grande heroína da Cachoeira na Guerra da Independência da Bahia. Foi condecorada por Dom Pedro I com a ordem maior do governo Cruzeiro do Sul, né? Apesar disso, voltou para a Bahia, ainda ficou algum tempo em Coração de Maria, tinha um pelotãozinho que ela, de certa maneira, desfilava com o pelotãozinho, é o que se conta. Mas morreu na mais extrema miséria. Morreu muito pobre, morreu cega. Morreu em Salvador e foi enterrada na Igreja de Santana. Mas os restos mortais dela nunca foram localizados. A fim de restabelecer o abastecimento de Salvador,
o general português Madeira de Melo tentou controlar a barra do Rio Jaguaripe, por onde passavam alimentos vindos de Nazaré das Farinhas e Jaguaripe. Foi aí que ocorreu a Batalha do Funil, vencida pelos brasileiros. São eventos que duraram pouco, às vezes menos do que um dia, mas tiveram uma importância estratégica e logística fundamental no contexto de uma guerra que não durou um ano, mas ela foi, enquanto durou, muito intensa, muito densa e envolveu não somente as tropas, os dirigentes, as câmaras, mas os setores populares de cada vila, de cada povoado. A vitória brasileira na Batalha do Funil contagiou a vizinha Itaparica, ainda traumatizada pela violenta repressão portuguesa poucos meses antes. Mas na segunda vez que voltaram à ilha, o exército lusitano encontrou um cenário bem diferente. Seus habitantes haviam construído trincheiras e fabricado artesanalmente peças de artilharia. E foi com esse arsenal rudimentar que os brasileiros de Itaparica rechaçaram esse novo ataque português ocorrido no dia 7 de janeiro de 1823. O mais fascinante para mim, quando a gente está perscrutando os documentos, é ver que muita gente estava nas suas roças, nas suas casas, nas cercanias de Itaparica ou nas ruas da própria vila de Itaparica, em permanente estado de mobilização. Por que eu digo isso? Porque no dia 7 de janeiro, quando aconteceu o assalto, começou ao nascer do sol, né? A esquadra de Madeira de Melo começou a querer desembarcar com fogo cerrado contra o forte. O pessoal de Madeira de Melo conseguiu apenas desembarcar, mas não foi capaz de tomar a vila. Então esta foi uma derrota fragorosa. Já tinha acontecido a derrota do Cabrito, da Batalha de Pirajá. Já tinham acontecido muitas outras derrotas menores, mas o fato deles perderem a ilha e perderem com isso a oportunidade de se aprovisionar de alimentos foi muito importante em termos logísticos. Penso que este foi um dos momentos que deu uma definição do rumo da guerra. Ou seja, eles viram que não poderiam mais reconquistar o Recôncavo, a não ser com a chegada de reforços muito poderosos que demoravam e não chegavam. A tradição baiana preservou a memória da participação popular e feminina na Guerra da Independência. Em Itaparica, um desses personagens é Maria Filipa, uma negra catadora de mariscos que liderou um grupo de 40 mulheres que chegaram a dar surras em soldados portugueses com uma espécie de urtiga que provoca graves irritações na pele e muita dor. Eu gosto de chamar atenção para os personagens menos evidentes. Maria Filipa, por exemplo, em Itaparica, é isso, né? Quer dizer, é uma personagem cuja tradição oral da ilha coloca como papel importante ao rechaçar a tentativa portuguesa de desembarcar na ilha Itaparica. E você não encontra Maria Filipa nos documentos oficiais, né? Ela brinca, ela ri, ela dança, ela tripudia do inimigo. Quer dizer, ela faz gozação com o português. Então, as coisas que falam de Maria Filipa mostram, assim, uma pessoa que tinha uma capacidade de dar a volta por cima. Isso é muito importante na cultura popular, né? A capacidade de reverter as situações em seu favor próprio. Então, ela é esperta, ela é inteligente, ela consegue dar risada em momentos difíceis e ela é uma vencedora. Mas ninguém em Itaparica duvida de que Maria Filipa foi fundamental para que a independência da Bahia se realizasse também a partir desta vila. Depois da vitória dos brasileiros em Pirajá e dois meses mais tarde em Itaparica, o general Madeira viu-se em situação muito difícil com seus soldados passando fome em Salvador.
Agora, a única fonte de abastecimento da cidade era a província Cisplatina, de onde vinham por mar alimentos em quantidade insuficiente. Aí é que a participação do Pedro I e das forças vindas do Rio de Janeiro são decisivas, porque você tem o Lorde Crockett, que é um almirante britânico a serviço do Pedro I, que vai fechar as águas da Bahia para qualquer tipo de abastecimento. Com o intuito de sufocar ainda mais a já difícil situação dos portugueses em Salvador, 9 navios de guerra brasileiros, comandados por Lorde Cochrane, atacaram 13 navios de guerra portugueses, comandados pelo chefe de esquadra, João Félix. Essa sangrenta batalha naval ocorreu na Baía de Todos os Santos e durou várias horas. Depois desse confronto, a situação dos portugueses tornou-se insustentável. Isso foi um golpe de misericórdia nas forças portuguesas. Eles não tinham como sobreviver mais. Eles iam começar a ter crises de carestia. E soldados armados passando fome é um problema grave. Né? Então, daí você ter uma Salvador sitiada. Eles tiveram que se render. Eles não tinham como se manter mais tempo aqui. Na madrugada do dia 2 de julho de 1823, as tropas comandadas pelo general Madeira de Melo entraram em dezenas de embarcações e deixaram a Bahia para sempre. A esquadra comandada por Lorde Cochrane ainda perseguiu os portugueses durante alguns dias no Oceano Atlântico para ter a certeza de que eles não mais voltariam. Poucos dias mais tarde, no dia 28 de julho, os maranhenses expulsam os portugueses da ilha de São Luís. Em seguida, no 15 de agosto, o Pará aderiu à independência do Brasil. No Piauí, meses antes, os brasileiros já haviam expulso os soldados fiéis às cortes de Lisboa. Com isso, quase um ano depois da declaração da independência feita por Dom Pedro I, a separação entre Brasil e Portugal foi finalmente concluída. A Guerra da Independência na Bahia, terminada em 2 de julho de 1823, foi um momento crucial desse processo. Ela é uma data que decidiu o destino do Brasil como nós conhecemos hoje. Ela é uma data que confirmou a unidade territorial do Brasil como nós conhecemos hoje. Não fosse o 2 de julho, não fosse a guerra na Bahia, né, certamente a história poderia ter sido muito diferente. A América poderia ter sido dividida e poderíamos ter um enclave português permanente no litoral norte do Brasil. Isso, sem dúvida nenhuma, faz da data algo de caráter nacional. Deve ser considerado muito maior do que as fronteiras da Bahia. Ela foi um momento decisivo, né, na própria manutenção da independência do Brasil. Por isso, o 2 de julho é comemorado até hoje pelo povo baiano, passado quase 2 séculos, pois foi nessa data que as tropas brasileiras vitoriosas entraram triunfalmente em Salvador. É uma festa popular. Cívica popular, sem igual em qualquer parte do país. Em nenhum lugar do Brasil tem uma festa com as características que tem essa festa do 2 de julho. Primeiro, ela nasceu do povo. Um ano após a independência, uns remanescentes da guerra pegaram um caboclo, um descendente de caboclo, colocaram numa carroça, que dizem que era uma carroça da guerra, e desfilaram ali pelo Pelourinho. Foi aí que começou, um ano após. Entendeu? De modo que a guerra emergiu do povo. É uma guerra eminentemente popular. Sem a participação popular, sem o envolvimento de escravos, ex-escravos, camadas pobres, a independência da Bahia seria inviável. Porque a elite por si mesma não seria capaz de promover um movimento daquela magnitude.
Então, a intensa participação popular, ainda hoje, nos festejos do 2 de julho, representam isso. É uma festa popular, mas também é uma festa cívica, é uma festa patriótica. É uma festa que mistura desfile político, movimento social, bandas, fanfarras escolares, gente protestando, gente celebrando, gente que é devota. Essa pluralidade é o que faz com que a festa seja tão singular, tão particular. Eu gosto muito de pensar os personagens que somem e os outros que aparecem, que são integrados na festa, né? Então, se por muito tempo a figura do Labatut, que era um militar francês, contou, né, com o personagem da festa, hoje ele é completamente sumido, desapareceu. E ao mesmo tempo surge a Maria Filipa, que é um personagem que nós historiadores sabemos de ouvir falar, está muito na memória popular, mas que não se tem nenhum registro histórico que marque mesmo a presença desse personagem, mas que está na rua, então ela existe. Embora o 2 de julho seja uma referência maior para todos os baianos, a independência também é celebrada em outras datas, em algumas cidades. Em Itaparica, no 7 de janeiro, e em Cachoeira, no 25 de junho, pois nessas datas ocorreram importantes eventos locais que contribuíram para a independência. O 2 de julho em Salvador tem um flagrante contraste com a forma como o 7 de setembro normalmente é celebrado, mesmo reconhecendo que as duas datas são essenciais em nosso singular processo de independência. Na comemoração do 7 de setembro, o povo participa apenas como observador, tal como representado no quadro de Pedro Américo. No 2 de julho é diferente. Nele, o povo participa como protagonista. A festa é uma autêntica expressão de cidadania e de celebração do nascimento da nação brasileira.